Oi, meu nome é Alejandro Rodrigues, da Jocunda, Argentina, e eu quero te desafiar, eu quero te encorajar a abrir seus olhos e o seu coração para uma visão de atingir, alcançar, abençoar aos menos alcançados do mundo. Pessoal que está na China, na Índia, pessoal que está em uma selva, em um descimento, que tem que ser ainda alcançado pela palavra de Deus, pela vida abundante que tem você e eu como povo de Deus. E uma oportunidade muito grande que nós temos é esta escola Jesus for All, que vai começar aqui no Rio, a partir de fevereiro de 2017. E essa é uma oportunidade, um programa de 10 meses, que está incluindo a ETED e muita preparação de liderança e ministerial, para que você possa ser um instrumento, uma bênção nas mãos de Deus, para bendecir aos menos alcançados pelo Evangelho. Este é um desafio que Deus está procurando, uma geração apaixonada para entregar as suas vidas na causa do Evangelho. E você pode ser uma pessoa relevante, um agente de transformação, para que o Evangelho esteja presente naqueles lugares onde ainda não tenha oportunidade de ouvir quem é Jesus. Deus te abençoe, esta escola é para você. Não perca a oportunidade de ser parte da grande comissão e deste processo de transformação no meio das nações, especialmente os menos alcançados pela palavra de Deus. Deus te abençoe. Vamos lá, Jesus for All, fevereiro 2017, Rio de Janeiro, para todos nós. Tchau.